Salve galera, bom dia, aqui tá falando RD, estamos aqui para trazer mais um equipamento da ClickSound, dessa vez a ponteira de escapamento de inox da Race Chrome. O link tá aí na descrição do vídeo, a gente vai mostrar a instalação. Como vocês sabem, alguns equipamentos é necessário um profissional para estar instalando, que é o caso da ponteira de inox que a gente vai estar fazendo aqui o trabalho com o Marcão. Lembrando que essa é uma ponteira com regulagem de barulho, então a gente vai estar mostrando para vocês ela com e sem o barulho, e também vou mostrar um pouco da instalação, como é feita num profissional capacitado que não usa 300 mil soldas, ele faz com dobradeira de tubo e tudo, então vocês vão ver que é bem legal. Vem comigo. Então é isso aí galera, espero que vocês tenham gostado. O link está aí na descrição do vídeo para você efetuar a compra com o cupom de desconto da RD. Qualquer dúvida, deixe seu comentário abaixo aí. Também pode mandar mensagem lá na página da ClickSound que eles esclarecem qualquer dúvida para vocês aí. Beleza? Falou e até a próxima.